O problema da mulher é um problema universal, né? É o problema do patriarcado, é no mundo, né? É, a gente pode ter níveis diferentes, países mais fechados, outros mais abertos, mas existe ainda um machismo estrutural muito forte, muito presente. Sou Pamela Castro, tenho 36 anos, sou nascida e criada aqui no Rio de Janeiro. O meu objeto de trabalho é o corpo feminino em diálogo com a paisagem urbana. Eu, quando tinha 24 anos, fui vítima de violência doméstica pelo meu companheiro na época. Então ele me espancou, eu fiquei em cárcere privado por uma semana e foi uma situação muito difícil para mim. Fiz escola de belas artes aqui no Rio. E mais tarde, num casamento meu, fui vítima de violência doméstica. Então, para sair dessa situação, né, que ele me perseguia, eu não podia sair de casa, eu ficava muito oprimida, eu usei o grafite como forma de me ressocializar. O lugar que eu nasci, né, que é um subúrbio carioca chamado Penha, a gente não vê muitas pessoas fazendo coisas muito diferentes, né? Então, o parâmetro que eu tinha de, vamos dizer assim, ser bem sucedida era virar uma médica, uma advogada, algo que já seria muito difícil. Então, poder viajar o mundo levando uma palavra, uma ideia para as pessoas, ser reconhecida pelo seu trabalho, realmente é algo inimaginável mesmo, né? A ideia do Afrografiteiras é meio que um contraponto à imagem da mulher negra que é posto por aí pela mídia, né? Então são essas mulheres representando através dos grafites a imagem delas, como elas se veem, né? E pensando seus direitos, aprendendo sobre seus direitos e mudando, transformando essa sociedade. Eu fiz porque sempre tive muita dificuldade de assumir meu corpo, algumas coisas, né, alguns detalhes. Então, através da pintura, me pintando, eu consigo mostrar que eu me aceito e
que eu tenho orgulho e é isso. A gente se reconstruiu, né? A gente parecia uma muda, né? E a gente está saindo daqui uma árvore de tanto aprendizado que a gente conseguiu adquirir, de tantas trocas positivas. Então essa minha performance, eu entro numa bacia de tinta vermelha e venho pintando a cidade com um vestido gigante, um vestido que deixa um rastro vermelho, que é o sangue dessas mulheres que morreram pelo fato de serem mulheres. É espetacular, né? Porque a gente pensa que é um pouquinho, mas se você pensar globalmente, é muita coisa que ela faz. Então, de tantas mulheres irem escutando, ouvindo aquilo, ela vai descobrindo que aquilo que ela está passando não é real, aquilo ali é ilegal. Os meus murais, quando eu faço em algum lugar, é um presente para aquele espaço, né, para a cidade. Então eu sempre faço de maneira que aquilo vai ser, seja agradável para as pessoas, né? Seja um presente mesmo. In addition to being an advocate for women's rights, Pamela is also a proponent for the rights of those who suffer from oppression or violence. We'd love to have your input, so if you have someone or know someone who's helping change the world, drop us a line at an@cgtnamerica.com or tweet us at @cgtnamerica and tell us about a game changer you'd like to see on this show. America's Now.